Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu, em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa, cobrir-te-á com as suas penas. Sob suas asas encontrarás refúgio. A sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1000 ao teu lado, e 10 mil à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça, porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nem o mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda, porque de ti encarregará ele seus anjos, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois a quem me consagrou seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu o meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará libertação, e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida, e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita na segunda carta aos Coríntios, capítulo 5, versículos 14 e 15. Porque o amor de Cristo nos impulsiona, considerando que, se uma pessoa morreu por todas, logo todas morreram. E ele morreu por todas, para que quem vive não viva mais para si, mas para aquele que por nós morreu e ressuscitou. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, uma boa e abençoada noite para todos e todas. Paz e bem. Hoje, oremos pelos profissionais da saúde. Oremos por bênção da saúde. Oremos por proteção. Oremos pelas famílias enlutadas, pelas pessoas enlutadas. Oremos pelas pessoas que sofrem tribulação. Oremos. Deus, Pai amado, abençoa e protege os profissionais da saúde. Abençoa e protege quem trabalha em hospitais, ambulatórios, clínicas, UPAs, postos de saúde. Jesus Cristo, médico dos médicos, dá a cada pessoa que trabalha na área da saúde bom ânimo e racionalidade na prescrição e administração dos tratamentos cientificamente aceitos. Perseverança no serviço do cuidado e confiança em ti. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Que Deus nos proteja, nos guarde, nos livre de todo mal. Oremos. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. fé, nas incertezas da noite tenhamos nossas vidas firmes na fé. Confiemos-nos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde, e transforme os desertos, e nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Oremos por bênção da saúde. Que Deus derrame bênção da saúde a todas as pessoas enfermas, que agora se encontram enfermas. E assim como de todas as pessoas que agora se encontram enfermas, nos hospitais, nas UTIs, nas emergências, Senhor, as pessoas que estão em casa, Senhor, tem compaixão do teu povo. Derrama a bênção da saúde na vida dessas pessoas. Oremos. Deus Santa Trindade, perfeita comunidade de amor, derrama sobre nós tuas bênçãos de vida e vida em abundância. Pai de amor materno, recebe a nós teus filhos e filhas em teus compassivos cuidados. Jesus, médico dos médicos, cura nossas feridas na carne, na mente e no Espírito. Espírito Santo, doador da vida, derrama sobre nós tuas bênçãos e dons benditos. Que as bênçãos da saúde, segundo tuas muitas e infinitas misericórdias, Santíssima Trindade, sejam conosco, hoje e para sempre. Amém. Deus Pai de amor materno também, tem compaixão, Senhor, das pessoas que atravessam tribulação, das pessoas desempregadas, das pessoas que agora se encontram sem teto, das pessoas que passam pela fome, pela miséria, pelo abandono. Senhor, tem piedade do teu povo. Gracioso Deus, olha com piedade para todas as pessoas que choram e que vivem dor e sofrimento. Se com elas nesta caminhada, cuida de seus corações quebrantados. Socorre suas almas dos sofrimentos da vida. Por Cristo, nosso Salvador. Amém. Oremos pelas pessoas enlutadas, pelas famílias que se encontram enlutadas, particularmente em decorrência da Covid-19. Oremos. Pai de amor materno, a tua misericórdia, confiamos todas as pessoas falecidas. Que o teu amor infinito abrace todas as pessoas, as que partiram e aquelas que sofrem o luto. De forma especial, lembra-te de todas as pessoas falecidas cuja fé só é conhecida por ti. E de todas as que morreram na paz de Cristo e cujo nome gravado em nossos corações apresentamos a ti. Fortalece, ó Senhor, todas as pessoas enlutadas, para que tenham confiança em tua misericórdia e enfrentem com coragem e serenidade os dias futuros. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Deus Pai, abençoa, abençoa, Senhor, a vida de todas as pessoas que agora escutam este ofício. Abençoa suas famílias, seus amigos. Abençoa, Senhor, a vida dessas pessoas que agora estão em oração. Atende os pedidos de oração dessas pessoas, Senhor. Os pedidos de oração que foram colocados no chat, na estreia, nos comentários dos vídeos. Senhor, escuta a nossa prece. Nós te pedimos, mais uma vez, tem piedade de nós. Tem misericórdia do teu povo, Senhor. Querido irmão, querida irmã, agora faça sua prece, sua oração. Oremos o Pai Nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tu tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor, em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar, hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo o Espírito Santo vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Recebam, irmãos e irmãs, as bênçãos de Deus. Que o Senhor nos abençoe e nos guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu semblante sobre nós. Tenha misericórdia de nós. Que o Senhor sobre nós levante sua face e nos dê a paz. E as bênçãos de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, sejam conosco, agora e para sempre. Amém.